Ó, João! Ó, tudo na fila pra dormir aí, ó. No parque. Praça Pedro Neto, Praça Pedro Neto aqui, eu não sei onde é a Pista Bahia, é a Pista Bahia, aqui mano, aqui a praça, aqui começa com os patos, aqui no lado. Aí tô, é a decoração de São João aí. Aí as crianças no, na praça aí comendo pipoca, dando pipoca aos peixes. Oh,